Matosulando com mais um vídeo pra vocês. E hoje nós vamos ter que ganhar 3 coroas. A Ariana já tem uma coroa. Então vamos lá, gente. A entrar aqui numa partida básica. Olha, se vocês quiserem ver a dança da Sofia, ela tá lá no Marinho Sofia. Vou deixar aqui o link lá de cima. Thank you.
classifiquei, gente. Meu Deus.